Eu sou Daniel Teiterman, das Pousadas Puerto Paraíso, na Argentina, estado de Corrientes, localidades de Itaivaté, Yajapé e Itati. Eu estou aqui para parabenizar a Panseri e a toda a audiência do programa, que hoje está com 12 anos de sucesso. Só para enviar um grande abraço e para convidar todos vocês a pegar os grandes pintados, dourados, piaparas, caxaras, jaús, pacus, e todos os excelentes peixes que temos na área do Alto Paraná, e que, Carlos, você conhece muito bem, e já hemos feito excelentes capturas juntos. Então, vamos a parabenizar Dicas do Pescador, desejar a todo mundo um ótimo 2021 e convidar todo mundo a vir pescar nas excelentes Pousadas Puerto Paraíso, com um serviço ótimo e com a melhor pesca de água doce da Argentina. Um abraço grande a todos, feliz aniversário! Troféuzão nosso do final do programa, cara, parece combinado deixar o peixe grande pro final, né? Pode ser, Gil, vai mostrando, mas não é não, cara. Olha o tamanho do dourado que nós pegamos, olha o tamanho do dourado, fantástico, fantástico, fantástico. Olha isso, que máquina, olha que máquina, ó, o louco, cara, o louco, olha isso. Olha, dourado gigantesco aqui na Argentina. Gigantesco. Olha isso. Rapaz, que douradaço. Deixa eu pôr a cara dele aí na frente da lente. Olha isso. Meu Deus. Que é isso? Que é isso? Olha isso. Olha, não cabe na televisão, gente. Não cabe o dourado tão grande. Ai, que fantástico. Lindo, maravilhoso. Douradão. Gente, vou soltar esse douradão aqui. É uma fêmea. Vou soltar ela aqui.